Meus amigos, bem-vindos aos Sofatos Curiosos da Segunda Guerra Mundial. No vídeo de hoje, falaremos sobre os médicos nazistas e suas experiências abomináveis. Antes, nos apoie. Se inscreva, ative o sino, deixe o like e compartilhe no final. Durante a Segunda Guerra Mundial, vários médicos alemães realizaram experiências desumanas, cruéis e muitas vezes mortais em milhares de prisioneiros dos campos de concentração. Estas experiências médicas e morais, realizadas durante o Terceiro Reich, podem ser divididas em três categorias. A primeira consiste em experiências que tinham por finalidade facilitar a sobrevivência dos militares do Eixo. Em Dachau, médicos da Força Aérea Alemã e da Instituição Experimental Alemã da Aviação realizaram experimentos sobre reações a alta altitude, usando câmaras de baixa pressurização, para determinar a altitude máxima da qual as equipes de aeronaves danificadas poderiam saltar de paraquedas, em segurança. Os cientistas alemães também realizaram experiências de congelamento, utilizando os prisioneiros como cobaias para descobrir um método eficaz de tratamento para a hipotermia. Também os utilizaram para testar vários métodos de transformação da água marinha em água potável. A segunda categoria de experiências tinha por objetivo desenvolver e testar medicamentos, bem como métodos de tratamento para ferimentos e enfermidades que os militares e a equipe de ocupação alemã encontravam no campo. Nos campos de concentração de Sachsenhausen, Dachau, Natzweiler, Buchenwald e Neuengamme, os cientistas testaram agentes imunizantes e soros para prevenir e tratar doenças contagiosas como a malária, o tifo, a tuberculose, a febre tifoide, a febre amarela e a hepatite infecciosa, inoculando os prisioneiros com tais doenças. O campo de Ravensbrück foi o local de experiências cruéis com enxertos ósseos, e onde testaram a eficácia de um novo medicamento desenvolvido, a sulfanilamida, às custas das vidas dos prisioneiros. Em Natzweiler e Sachsenhausen, os prisioneiros foram sujeitos aos perigosos gases fosgênio e mostarda, com o objetivo de testar possíveis antídotos. A terceira categoria de experiências médicas buscava aprofundar os princípios raciais e ideológicos da visão nazista. As mais infames foram as experiências feitas por Josef Mengele, em Auschwitz, que utilizou gêmeos, crianças e adultos, de forma inumana, e que também coordenou experiências sorológicas em ciganos, tal como fez Werner Fischer, em Sachsenhausen, para determinar como as diferentes raças resistiam às diversas doenças contagiosas. As pesquisas desenvolvidas por August Hirt, na Universidade de Estrasburgo, tentaram confirmar a pretensa inferioridade racial judaica. Outras experiências repugnantes tinham por meta facilitar os objetivos raciais nazistas, com uma série de experiências de esterilização, realizadas principalmente em Auschwitz e Ravensbrück. Lá, os cientistas testaram diversos métodos, com o objetivo de desenvolver um procedimento eficaz e barato de esterilização em massa de judeus, ciganos e outros grupos considerados pelos nazistas como racial ou geneticamente indesejáveis. Vamos agora ver algumas fotos da atuação desses médicos nos campos de concentração e nos seus julgamentos em Nuremberg. Médico nazista Karl Klauberg, à esquerda, que realizava experiências médicas forçadas nos prisioneiros do Bloco 10 do campo de Auschwitz, Polônia. Foto tirada entre 1941 e 1944. Cigano vítima das experiências médicas nazistas para transformar água marinha em água potável. Campo de concentração de Dachau, Alemanha, 1944. Victor Brack, um dos médicos nazistas em julgamento por haver realizado experiências médicas cruéis em prisioneiros do campo de concentração. Nuremberg, Alemanha, agosto de 1947. Hertha, Oberhausen, foi médica no campo de concentração de Ravensbrück. A foto mostra ela recebendo sua sentença no julgamento dos médicos, realizado em Nuremberg. Oberhausen foi considerada culpada por realizar experiências médicas nos prisioneiros dos campos, e foi sentenciada a 20 anos na prisão. Nuremberg, Alemanha, 20 de agosto de 1947. Waldemar Hoven, chefe dos médicos da SS no campo de concentração de Buchenwald, apresentando sua própria defesa durante o seu julgamento. Hoven realizou horríveis experiências médicas em prisioneiros indefesos. Nuremberg, Alemanha, 23 de junho de 1947. Jadewiga, Bzido, sobrevivente do campo de concentração,
mostra a perna com cicatrizes para a corte de Nuremberg enquanto um médico explica a natureza dos procedimentos nela perpetrados no campo de concentração de Ravensbrück em 22 de novembro de 1942. As experiências médicas, incluindo injeções de bactérias altamente patogênicas, foram realizadas pelos réus Hertha, Oberhausen e Fritz Ernst Fischer. 20 de dezembro de 1946. Vladislava Karolewska, uma das vítimas das experiências médicas nazistas levadas a efeito no campo de Ravensbrück, foi uma das quatro polonesas que depuseram como testemunhas de acusação no julgamento dos médicos. Nuremberg, Alemanha, 22 de dezembro de 1946. Quatro polonesas chegando à estação de trem de Nuremberg para servirem como testemunhas de acusação no julgamento dos médicos. Da esquerda para a direita, Jadewiga, Dzido, Maria Broel Plater, Maria Kuzmier, Zuk e Vladislava Karolewska. 15 de dezembro de 1946. Friedrich Hoffmann, que aparece segurando uma pilha de registros mortuários, testemunha sobre o assassinato de 324 padres católicos, que morreram por exposição intencional à malária durante experiências médicas nazistas no campo de concentração de Dachau. Dachau, Alemanha, 22 de novembro de 1945. Karl Klauberg, médico nazista que fazia experiências médicas nos prisioneiros do Bloco 10 do campo de Auschwitz. Foto tirada em data e local desconhecidos. Josef Mengele, médico alemão e capitão da SS em 1943, ele foi nomeado médico de guarnição da SS de Auschwitz. Como tal, ele era responsável pela diferenciação e seleção dos que serviam para trabalhar e dos que seriam destinados às câmaras de gás. Mengele também praticou experiências humanas em prisioneiros do campo, especialmente gênios. Local e data incertos. Membros de uma equipe das Nações Unidas vacinam uma criança sobrevivente, de apenas 11 anos de idade, a qual foi vítima de experiências médicas no campo de concentração de Auschwitz. Foto tirada no campo para deslocados da Guerra de Bergen-Belsen, Alemanha, maio de 1946. Soldados soviéticos examinam uma caixa contendo veneno utilizado em experiências médicas nazistas. Auschwitz, Polônia. Foto tirada depois do dia 27 de janeiro de 1945. Foto da perna desfigurada de uma sobrevivente do campo de concentração de Ravensbrück. A foto é da prisioneira política polonesa Helena Regier, Rafalska, que foi sujeita a experiências médicas nazistas em 1942. A fotografia foi utilizada para auxiliar na investigação dos crimes de guerra, sendo utilizada como evidência pela equipe de acusação no assim chamado julgamento dos médicos, em Nuremberg. As cicatrizes eram o resultado de incisões feitas por equipes médicas que propositalmente infectavam os cortes com bactérias, sujeira e cacos de vidro. Prisioneiro de guerra soviético, vítima de uma experiência médica nazista sobre tuberculose, no campo de concentração de Neuengamme. Alemanha, final de 1944. Vítima de uma experiência médica nazista sendo forçada dentro de um recipiente com água quase congelada no campo de concentração de Dachau. O monstruoso médico da SS, Sigmund Haskar, supervisiona o experimento. Alemanha, 1942. Eduard, Elisabeth e Alexander Horneman. Os meninos, vítimas de experiências médicas com tuberculose no campo de concentração de Neuengamme, foram assassinados pouco tempo antes da liberação. Elisabeth morreu de tifo em Auschwitz. Holanda, foto pré-guerra. Jacqueline Morgenstern, 7 anos de idade, mais tarde uma vítima de experiências médicas com tuberculose no campo de concentração de Neuengamme. Ela foi assassinada pouco antes da libertação do campo. Paris, França, 1940. Cigano vítima das experiências médicas nazistas para transformar água marinha em água potável. Campo de concentração de Dachau, Alemanha, 1944.